Para começar, eu já tenho aqui recortes no isopor em formato de casinha. E na parte que vai ser a da frente, eu já colei a portinha e fiz uma abertura atrás que é para passar a iluminação. Depois eu vou mostrar para vocês como eu faço a janela e aí você já vai ter uma ideia para fazer a porta. E aqui eu tenho a parte do telhadinho. Eu fiz esse detalhe, eu vou mostrar aqui para vocês como eu fiz. Desenhei vários triângulos. E na hora de recortar, eu tirei as pontinhas, que é para dar aquele movimento assim mais quadradinho. É bem simples, mas você pode fazer outro desenho que você quiser, ou desenho nenhum. E agora nós vamos montar a nossa casinha. E nós vamos precisar de cola para isopor, você encontra em papelarias, palitos ou então fita crepe para fazer a fixação. E aí, gente, é só ir colocando a cola. E depois você vai fixando com um palito ou então com a fita crepe. Para fazer a janelinha, nós vamos cortar alguns pedacinhos de isopor e vamos fazer uma caixinha quadrada e depois dividir ao meio com pedacinhos de isopor. Dessa mesma maneira, eu fiz a porta. Agora que a casa já está bem sequinha, eu já cortei onde eu vou colocar a chaminé. E também já fiz a marcação onde eu vou cortar as janelinhas. Você pode agora nessa fase simplesmente pintar a sua casinha, mas eu vou fazer uma textura com massa corrida. Para descaracterizar um pouco essa ideia de isopor, é só fazer a aplicação com um pincel úmido. Você vai molhando na massa corrida e vai dando batidinhas. E depois de seco, você pode fazer uma nova aplicação se necessário. Eu fiz essa mesma textura na portinha e também nas janelas. E falando nas janelas, agora é hora da gente colar as janelas enquanto a massa ainda está molhada. Então, eu vou pegar aqui o auxílio de uma agulha para poder manusear e vou colar as janelinhas. Como a gente fez essa textura, se for colocar as janelinhas depois, elas podem ficar irregulares. Então, essa é a melhor hora. E a nossa casinha tem janelinhas laterais também. E agora chegou a hora da pintura. Eu já pintei a chaminé com uma purpurina dourada, só que eu não gostei. Então, vou ver depois o que que eu faço. Para fazer a pintura, eu vou utilizar uma tinta acrílica, mas você pode utilizar qualquer tinta. Nossa casinha já está pintadinha, já secou. E aí, gente, o que eu fiz na chaminé? Eu recortei vários pedacinhos de papelão, um papelão bem fininho, e fiz uma espécie de tijolinho. Ficou bem melhor e também é muito fácil de fazer. Então, se você quiser fazer, dá até para fazer na casa toda. E agora a nossa casinha está precisando de iluminação interna e externa. Na parte da frente, eu vou colocar essa mini luminária, que ela é de resina. E você encontra ou na internet, que aí você pesquisa ali miniaturas de resina, ou então em lojas de artesanato. E olha só que linda que ficou a nossa casinha. E eu estou utilizando luz de pisca normal mesmo, porque eu não encontrei aquele miudinho que se chama arroz. Eu acho que é assim que se chama. E daí, gente, esse aqui estava com preço bom. E olha só, ele tem várias fases. Essa foi a que eu mais gostei. Que ele vai acendendo lentamente. Depois tem essa que pisca bem forte.
Vou mostrar de novo para vocês. Aqui vai apagando e depois ele acende de novo. E agora eu vou fazer um mini cenário para nossa casinha. E usei essa tampa, que é uma tampa de caixa de MDF, para fazer a base. Aí eu coloquei um isopor dentro para fixar as arvorezinhas que eu coloquei, que são pedaços de árvores de Natal mesmo, e vou usar a minha neve fake. Então, gente, esse é o resultado da nossa casinha. Olha só as luminárias acendendo. Que bonitinho que ficou. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa ideia, que é muito fácil de fazer. Um beijo para todos e até o próximo vídeo.